Olá pessoal, venho aqui com mais um vídeo para vocês. Hoje é dos kits, eu só fiz poucos porque é para complementar o que eu já tinha, né, de vídeos anteriores, aí vocês podem dar uma olhadinha. Agora pro Dia dos Namorados, tá? Eu não coloquei preço, provavelmente nos outros eu vá colocar, mas eu não coloquei preço dessa vez porque teve uma pessoa aí no YouTube que ficou falando um monte de coisa dos preços, dizendo que eu tava roubando sem arma, né? Mas um recadinho para você, minha filha, não tô roubando sem arma não, porque eu tô trabalhando, tá? Você que tá acostumada a fazer nada na vida, fica aí olhando o vídeo dos outros e falando bobagem, tá? Mas vamos lá, seguindo pro meu vídeo. Eu não vou falar o nome de quem é, mas eu já até bloqueei ela do meu, não sei por que que ela fica perdendo tempo olhando meu vídeo. Vamos lá. Eu fiz esse daqui, eu não vendo Jequiti. Esse daqui é da do Jequiti, né? Deixa eu ver aqui, Adriane Galisteu. E eu pus um cremezinho de mão da Encanto. E eu sempre sugiro os valores, né? Eu não sei ainda quanto que eu vou colocar, mas depois eu vejo. E aí o preço cada um coloca da forma que achar melhor. E aí vamos lá no outro. Esse daqui é uma coluninha do Fábio Júnior. E eu coloquei um rolon. Esses perfuminho, mini perfuminho, eu peguei com uma amiga minha que vende Jequiti. Ela tinha lá cinco, eu peguei para fazer kit mesmo com as miniaturas. Ela me vendeu a preço normal da revista, mas mesmo assim dá para ganhar alguma coisa, né? Porque ninguém trabalha de graça, né? Que nem a moça aí diz que eu tô roubando sem arma. Aqui eu fiz um com hidratante, dois sabonetes e uma toalhinha. Desse daqui eu já fiz nos vídeos anteriores, mas já saiu bem. Eu fiz mais um. Um mosque, né? Da Avon, um rolon e uma toalhinha. Eu só fiz esse também porque eu tô com pouco produto e eu tô com duas caixas da Natura atrasada. Dois pedidos, na verdade. E o da Avon. Ó, esse daqui é um shampoo pro cabelo e corpo da Natura e um gel pós-barba, mais uma toalhinha. Esse daqui é um aire também da Jequiti. Não sei se dá pra ver. E um rolon da Avon. Esse daqui é a mini colônia da Eliana. E um gloss da Natura. Eu coloquei umas palhinhas dentro. Será que eu mostrei todos? Acho que não. Falta um aqui. E esse daqui que é aquele Bem Me Quer, também da Jequiti. E mais um rolonzinho da Avon. E coloquei palhinha em quase todos, né? Só dois, três que eu não coloquei. Eu comprei essa palha aqui, ó. Eu paguei R$ 3,85 naquelas lojas de embalagem. Da mesma que eu compro para fazer os kitzinho, tá bom? Então o vídeo foi esse, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida pode deixar no comentário que eu respondo. Um beijo, gente, e até o próximo.